Tô chateado, mano. Essa música fluiu assim porque, fiquei imaginando. Vou trabalhar como? Depende de diária. E aí, não chega dinheiro no bolso, mano. Ajuda nós, mano. As coisas tá ruim, eu já não tô aguentando. Pra ganhar o pão, eu já tô me matando. Daqui a pouco eu tô é roubando. Os meninos com fome pedindo feijão. A mulher já disse assim, meu irmão: sem dinheiro não volte aqui não. Se não, não vai ter festa no colchão. Paulo Câmara é o governador do mal, que inventa esse tal de lockdown. Esse tal de lockdown. Ele sabe que o movimento já não tá legal. Inventa esse tal de lockdown. Esse tal de lockdown. Pois é, ônibus lotado pode, né? Mas vender meu peixe eu não posso. Metrô lotado pode, mas abrir minha loja não pode. Tem que ficar em casa, passando dificuldade. Minha mulher procurando feijão e não tem. Onde é que eu vou trabalhar? Tá tudo fechado. Eu dependo disso, mano. Que é isso? Que é que vai acontecer comigo agora? As coisas tá ruim, eu já não tô aguentando. Pra ganhar o pão, eu já tô me matando. Daqui é pouco, eu tô é roubando. Governador louco não tem coração. Tem comércio fechando, ele não vê isso não. Só sei que pra mim isso não é bom. Atrasei até a parcela do meu colchão. Paulo Câmara é o governador do mal. Inventa esse tal de lockdown. Esse tal de lockdown. Au, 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 au. Paulo Câmara é o governador do mal. Inventa esse tal de lockdown. Esse tal de lockdown. Ele sabe que o movimento já não tá legal. Vem com essa história de lockdown. Esse tal de lockdown. Paulo Câmara, governador do mal. Paulo Câmara é o governador do mal. Com essa história de lockdown. Esse tal de lockdown. É, e agora? Tenho que pagar meus funcionários. E os boletos? E as contas de luz? Atrasei até o aluguel. Meu colchão, não paguei nem sequer a primeira parcela. Vou dormir no chão. Meu Deus, me ajude. Até o dia 28 eu não